Programa não recomendado para menores de 12 anos. Esse rock contagiante da Hate. Você vai conhecer um pouquinho o trabalho desses meninos super talentosos. Quem está aqui no nosso lounge viu fazer essa visita ao espaço VIP com muita alegria para conhecer um pouco mais desse trabalho, gente. É o Renato Mesquita e o João Paulo. Menino, satisfação imensa receber vocês aqui. Tudo bem? Tudo em paz, graças a Deus. A gente está muito feliz e honrado com o convite de participar do espaço VIP e mostrar para a galera de casa um pouco mais da nossa história e do nosso som. Obrigadão. Olha só, Renata, agora eu sei que vocês andam fazendo um movimento nas noites cearenses, gente, esse estilo rock. Vocês acreditam que o público do Ceará, nem só de forró o Ceará vive, é um público bastante eclético, é isso? Óbvio. O rock, ele não morreu e ele não morrerá. Se depender de nós, a gente vai continuar fortalecendo a cena, né? Porque, querendo ou não, o Ceará é conhecido como a terra do forró. Mas a gente que gosta de fazer o som que a gente faz, de tirar o som que a gente tem a missão, a gente tem o objetivo de deixar isso vivo, né? Então, a galera no Ceará, ela gosta, assim, do rock and roll também. Certo. E sobre o nome da banda, né? Eu sei que vocês passaram por um período, um processo de mudanças, a banda conversou com outro nome e hoje a Hate já está bem sintonizada com o público cearense, vocês têm uma simpatia com o público, interação muito forte. Me explica um pouquinho como foi que tudo começou, já a partir do nome Hate. Bom, a banda ela tem 8 anos, a gente está fazendo 8 anos agora no mês de maio, e a gente se chamava Retroativa. E a nossa proposta era fazer releituras de alguns clássicos do pop e do rock nacional, só cover, né? E aí com passado tempo, as pessoas foram pedindo, toca mais uma música atual aí e tal, e a gente foi sentindo a necessidade de fazer isso e de fazer um som autoral. Então, pensando nisso, resolvemos mudar o nome da banda pra Hate, e aí a gente tá, né, onde a gente tá hoje aí, fazendo essa interação que você citou, né, com o público, conquistando cada vez mais pessoas aí agregadas no público da gente. Eu sei. E qual é a música que não falta no show de vocês para a galera em casa já entrar no ritmo, nessa alegria, nesse pop rock gostoso que a banda sabe fazer? Olha, tem uma que está em todos os repertórios de todos os shows, que nunca pode faltar, Cazuza. Vamos fazer um trechinho aí para a galera de casa. Amor da minha vida, daqui até a eternidade.
cidade. Nossos destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado aos teus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado, yeah.